Mantém de calma. Mas não é para mim, não. É para o outro, sim. Dá para um. Eu não sei se você está fazendo isso.
posto a Rosa Maria. Agora vou para ali, que já posso entrar, que eu lá para o fundo. Entra! Entra, boy! Olha a cabeça, hein? E vou ali para o fundo. Ah. Não dá para ficar aqui, ali para o fundo que se vê tudo até lá assim. Mas tinha acabado de passar um coar. A chia passou a sentir pá no chia. Eu disse, ah, Jesus, já fui um coar. Era o Mário que estava a chamar. Já viste? A palavra é bem? Tu não sabes. E o touro que ainda tens medo de touro ali?
Olha aí, lá vem. E quanto a cada roupa? O bom esporte de chapéu não foi mais a partir. Oh, tá lá em mão. Não, mas ele precisa de uma coisa que já está. Mas ele precisa. Boa tarde, está tudo ok? Estás a gostar da tourada? Oh, maravilha! Bora, salta mais, vai! Oh, Matilde! Nós não pedimos a lua para mostrar que a gente está com o uma necessidade disso. Brinca-se com a nossa família. Sai! Sai!
entre meio das 10 cordas. Oi, oi, oi! Zé! Oi! Zé! Oi! Os pastores têm medo de escola. A gente não tem de meio primo ao garimpo. A gente pode que andava ao pastor. Parece a extrema-direita estava jogando. Ah, já sou. Foi um. Thank you.
Isso,